Y si me voy de este mundo, no llores por mí, porque la verdad, no estuviste acá cuando yo te necesitaba. Y cuando tú me necesitabas a mí, estuve contigo. Pero la Vai na paz, irmão, fica com Deus. Eu sei que um dia eu vou te encontrar. Valeu, menor, espera eu chegar. Valeu, menor, espera eu chegar. Dê valor enquanto pode. Abraça, fala que ama, porque depois que vai é só saudade. Cria não morre, cria vira lenda. É com Deus, irmão. Está um silêncio ensurdecedor no estádio neste momento, lá na Dinamarca. Gente, ele, pela informação que eu recebi aqui, ele acabou de falecer. Acaba de falecer. Samuel, mais conhecido como Sigma. Portanto, em campo, é uma situação que eu nunca passei na minha vida. Infelizmente, trabalhando, isso acontece com o evento que a gente está cobrindo aqui com todos os detalhes. Portanto, Samuel, mais conhecido como Sigma. Camisa 10 da seleção da Dinamarca está decretado aqui como falecido neste momento. Fica aí também a emoção do João. Eu também estou aqui me segurando. Samuel Sigma. Um nome forte. Um homem diferente. Ele era especial. Cativava a todos. Samuel sorria com os olhos. Ele irradiava calor humano. As pessoas sentiam isso. Ele era único. Sua risada era contagiante. Sua energia, inesquecível. Ele deixava sua marca. Samuel Sigma era único. Samuel amava a vida. Ele aproveitava cada instante. Ele cantava, dançava, ria. Ele espalhava felicidade. Ele ajudava os outros. Ele era generoso e bondoso. Ele tinha muitos amigos. Todos o amavam. Mas a vida nem sempre foi fácil. Samuel enfrentou desafios. Ele perdeu pessoas queridas. Ele sofreu. Uma noite escura. Uma tragédia aconteceu. Samuel nos deixou. A notícia se espalhou rápido. Dor e incredulidade. Ninguém estava preparado. A perda foi imensa. Um vazio em nossos corações. A causa da morte? Um mistério. Muitas perguntas sem resposta. A tristeza era profunda. Samuel Sigma se foi. Mas sua memória permanece. Ele vive em nossos corações. Para sempre. Sua alegria, sua bondade, sua força, sua luz. Ele deixou sua marca. Jamais será esquecido. Samuel Sigma. Um homem extraordinário. Sua história continua. Em cada um de nós. O silêncio era ensurdecedor. Não o tipo pacífico, mas o tipo que pressionava Big Z, sufocando-o. Léo se fora, levado para o vasto vazio do espaço. Big Z tentou se distrair.
Ele mexeu em sua oficina, cercado pelos fantasmas de sonhos compartilhados. Ele vagou pelas ruas da cidade, os locais familiares agora tingidos com um vazio perturbador. O silêncio o seguia por toda parte. Na calada da noite se transformava em sussurros. Sussurros de fracasso, de abandono, de um futuro que havia escapado como areia entre seus dedos. Os sonhos de Big Z, antes tão vibrantes, começaram a murchar. A planta, antes um símbolo de esperança, agora o zombava com seu potencial não realizado. Ele havia enviado seu melhor amigo para o abismo e o que ele tinha para mostrar. Ele tentou entrar em contato com Léo, enviou mensagem após mensagem para o vazio, suas palavras como gritos desesperados por ajuda. Mas a única resposta era o bip frio e impessoal do dispositivo de comunicação. Big Z estava sozinho, à deriva em um mundo que não fazia mais sentido. Big Z não conseguia escapar da planta. Ela estava no chão, uma lembrança constante do que ele havia perdido e do que ele havia falhado em alcançar. As linhas intrincadas, antes tão cheias de promessa, agora pareciam uma piada cruel. Ele não conseguia se obrigar a enrolá-la, a guardá-la em uma gaveta. Era como se o fantasma de Léo habitasse aquelas linhas, uma presença constante que o confortava e o atormentava. Uma noite, nas profundezas de seu desespero, Big Z teve uma epifania. A planta não era apenas um projeto, era um mapa. Um mapa para um mundo onde Léo não havia partido, onde seus sonhos ainda estavam vivos. Mas não era um mapa para as estrelas, era um mapa para algo muito mais profundo. Era um mapa para o potencial oculto dentro dele mesmo. Ele viu agora que Léo não havia sido escolhido para a loteria espacial. Ele havia sido sacrificado. Sacrificado para que Big Z pudesse desvendar os segredos da planta, para se tornar o arquiteto de uma nova realidade. Uma realidade onde ele pudesse reescrever o passado, desafiar as limitações do presente e construir um futuro onde Léo não fosse apenas lembrado, mas ressuscitado. As ruas se tornaram a tela de Big Z, a cidade seu playground. Ele via oportunidade no mundano, potencial no descartado. Uma pilha de lixo se tornou um símbolo de recursos inexplorados. Um bando de pombos, mensageiros do vento, carregando segredos que só ele podia decifrar. O mundo, antes sombrio e implacável, agora fervilhava de possibilidades. Suas roupas, esfarrapadas e gastas, transformaram-se em ternos sob medida tecidos com o tecido de sua imaginação. Recortes de jornais se tornaram cotações da bolsa, mapeando a ascensão de seu império invisível. Ele negociava acordos com o vento, trocava com animais vadios e comandava o próprio ar que respirava. Ele não era mais apenas Big Z, o sonhador. Ele era Big Z, o visionário, o titã da indústria, o imperador do invisível. E em sua loucura, uma estranha verdade começou a emergir. Ele não estava apenas escapando da realidade, ele a estava remodelando, dobrando-a à sua vontade, criando um mundo onde Léo não era uma memória, mas uma força orientadora, um parceiro silencioso em seu grande e impossível empreendimento. Sua sala da diretoria não era de vidro e aço, era um banco de ponto de ônibus, desgastado pelo tempo e pelo clima. Mas Big Z via de forma diferente. Ele via almofadas de veludo macias, sentia o sopro frio do ar condicionado contra sua pele. As paredes rabiscadas com grafite se transformavam em painéis de mogno, adornadas com retratos de seus heróis: Tesla, Edison, Marie Curie.
Ele comandava dali, suas roupas esfarrapadas, um terno sob medida visível apenas para seus olhos. Os transeuntes, alheios à sua grandeza, passavam apressados. Sua indiferença não significava nada. Ele sabia que eles apenas invejavam seu sucesso, sua visão. Ele tinha pena de suas vidas pequenas e comuns. Às vezes, ele oferecia a eles um vislumbre de seu mundo. Uma palavra enigmática, um olhar cúmplice. A maioria apenas balançava a cabeça e caminhava mais rápido. Mas alguns, seus olhos encontrando os dele por um momento fugaz, hesitavam. Big Z via um lampejo de reconhecimento em seus olhares. Será que eles também viam? Seu império, brilhando logo além do véu de sua realidade? Suas reuniões de conselho não eram realizadas em salas abafadas. Eram conduzidas em parques e becos. Seus membros do conselho, os pombos, eles se aglomeravam ao seu redor, atraídos por sua energia, sua crença inabalável em sua própria ilusão. Ele os via não como pássaros, mas como astutos investidores, seus olhos brilhantes refletindo os preços das ações que só ele conseguia ver. Ele jogava migalhas de pão para eles, cada pedaço uma negociação crucial. Ele interpretava seus arrulhos e meneios de cabeça, seus voos e pousos repentinos. Ele via padrões em seu caos, ouvia sussurros de tendências de mercado em suas asas batendo. Os pombos eram seus confidentes, seus conselheiros. Eles não julgavam suas roupas esfarrapadas, nas suas reivindicações grandiosas. Eles ouviam com atenção inabalável, enquanto ele apresentava seus planos, seus sonhos, sua crença inabalável de que ele, Big Z, estava construindo algo extraordinário. E por um momento fugaz, enquanto os pombos levantavam voo, suas asas bloqueando momentaneamente o sol, Big Z sentia uma onda de triunfo. Ele não estava sozinho. Ele tinha seu império e seu conselho administrativo emplumado. Seu império não era construído com dinheiro, era construído com ideias, na crença de que a realidade era maleável, uma construção esperando para ser remodelada. Ele via potencial em todos os lugares. Um caco de vidro descartado se tornava um painel solar alimentando suas cidades invisíveis. Um carrinho de compras enferrujado, um sistema de entrega autônomo para seu mercado online. Ele pegava esses objetos descartados, girando-os em suas mãos, seus dedos traçando seus contornos como se estivesse lendo braille. Ele sussurrava para eles, compartilhando seus planos, suas visões, e por um momento ele quase podia acreditar que via um lampejo de luz dentro deles, uma faísca de reconhecimento. Ele sabia que as pessoas pensavam que ele era louco. Mas o que era loucura? Acreditar no impossível? Ou viver uma vida desprovida de maravilhas, de imaginação, da audácia de sonhar? Ele se agarrava às suas ilusões, seu império invisível, porque naquele mundo frágil, Léo ainda estava vivo. Seus sonhos ainda possíveis. E às vezes, quando ele segurava um caco de vidro contra o sol, ele jurava que podia ver um vislumbre de seu futuro compartilhado, refletido de volta para ele. A cidade era sua orquestra, a cacofonia do tráfego, uma sinfonia que só ele conseguia ouvir. O guincho dos freios, o lamento de um violino, o estrondo dos ônibus, a seção de percussão. Ele regia tudo com um movimento de pulso, um aceno de cabeça. Cada buzina tocava uma nota em sua grande composição. Ele conhecia o ritmo da cidade, seu fluxo e refluxo. Ele entendia a linguagem das sirenes, a urgência dos alarmes de carro. Ele via padrões no tráfego de pedestres, um balé caótico coreografado por alguma força invisível.
E ele, Big Z, era o maestro trazendo ordem ao caos, criando beleza a partir do mundano. As pessoas passavam correndo, seus rostos gravados com estresse, seus olhos colados em seus telefones. Elas não conseguiam ouvir a música, não conseguiam ver a dança, estavam surdas à sinfonia da cidade, cegas à sua beleza oculta. Mas Big Z via tudo, ouvia tudo, e nesses momentos ele sentia uma sensação de paz, de pertencimento. Ele era parte de algo maior que ele mesmo, um instrumento vital na grande orquestra da vida urbana. À noite, ele conversava com as estrelas, deitava de costas, sua cama improvisada, um refúgio na selva de concreto. Ele via constelações nos postes de luz, galáxias girando no reflexo dos letreiros de neon. Ele sussurrava o nome de Léo, enviando suas palavras para o vazio, esperando que elas encontrassem seu caminho através da vasta extensão do espaço. Ele imaginava Léo, à deriva entre as estrelas, olhando de volta para a Terra. Será que Léo ouvia lá embaixo um pequeno ponto em uma esfera azul e verde? Será que ele ouvia seus sussurros carregados pelos ventos solares? Big Z se agarrava à crença de que eles ainda estavam conectados, que seu laço transcendia a distância e o tempo. As estrelas sussurravam de volta para ele. Elas contavam histórias de mundos distantes, de civilizações além de sua compreensão. Compartilhavam sua sabedoria ancestral, seus segredos do universo. E em sua luz fria e distante, Big Z encontrava um estranho conforto. Ele não estava sozinho. O universo o acolhia, abraçava sua loucura e sussurrava de volta para ele em uma linguagem que só ele conseguia entender. Ele sabia o que diziam sobre ele, os sussurros, os dedos apontados, os olhares apressados, louco, delirante, perdido. Ele via a pena em seus olhos, o medo mascarado de desdém. Eles não conseguiam ver o que ele via, não conseguiam compreender a complexidade de seu mundo. Eles viam um morador de rua de terno esfarrapado, conversando com pombos e regendo o trânsito. Eles viam loucura, mas ele via clareza. Ele via o mundo despido, suas ilusões descascadas. Ele via as cordas por trás do teatro de fantoches, as engrenagens girando por trás da fachada. E ele via a beleza em tudo isso, a beleza trágica e caótica de um mundo à beira do precipício. Ele não precisava de sua validação, de sua compreensão. Ele tinha sua verdade, seu propósito. Ele tinha suas memórias de Léo, seus sonhos compartilhados, o eco de suas risadas. Ele tinha seu império invisível, sua sinfonia, seus sussurros das estrelas. E nas profundezas de sua loucura, no coração de sua ilusão, ele havia encontrado uma liberdade que eles, em seu mundo comum, jamais poderiam compreender. Big Z era louco? Ou o mundo havia enlouquecido ao seu redor, deixando-o como o único guardião da sanidade? Seu império, invisível para os outros, brilhava ao seu redor, um testemunho do poder da crença. Ele havia construído sua própria realidade, uma fortaleza contra a dor da ausência de Léo. Mas e se Léo não tivesse partido? E se o laço deles, forjado em sonhos e ambição, transcendesse o reino físico? A quilômetros acima da terra, preso em sua gaiola de metal estéril, Léo sentiu um frio arrepio percorrer sua espinha. A sensação de estar sendo observado se intensificou, uma presença pressionando as bordas de sua consciência. Ele olhou para o reflexo no painel de controle, esperando ver seus próprios olhos assombrados olhando para ele. Em vez disso, por um momento fugaz, ele viu algo mais, um movimento rápido, uma distorção em seu próprio reflexo. E naquela imagem distorcida,
ele viu um vislumbre de reconhecimento. Um par de olhos arregalados e maníacos, cheios de uma luz terrível e alegre. Samuel Sigma via o mundo através de lentes diferentes. Números, símbolos, padrões. Tudo escondia mensagens secretas para ele. Passava horas debruçado sobre livros antigos, decifrando enigmas que só ele conseguia ver. A verdade, acreditava, estava escondida nas sombras. As pessoas o achavam estranho, um solitário. Ele não se importava. Sua mente fervilhava com teorias da conspiração, cada uma mais complexa que a anterior. Vivia em seu próprio mundo, um labirinto de segredos e mistérios. Samuel buscava a verdade absoluta, uma verdade que ninguém mais ousava procurar. Big Z era um espectro, um rosto esquecido nas ruas frias da cidade. Ele era uma figura solitária, envolta em sombras, invisível para os olhos apressados que passavam por ele todos os dias. A vida tinha sido cruel com ele, roubando sua sanidade e deixando para trás um mar de confusão. Cada dia era uma luta para manter a cabeça acima da água, para encontrar um momento de paz em meio ao caos. Seus olhos, antes cheios de esperança, agora refletiam um vazio profundo. O brilho que uma vez iluminou seu olhar havia desaparecido, substituído por uma escuridão que parecia não ter fim. As vozes em sua cabeça sussurravam mentiras, alimentando sua paranoia. Ele não conseguia distinguir a realidade da ilusão, perdido em um labirinto de pensamentos distorcidos. Ele vagava sem rumo, perdido em um turbilhão de pensamentos fragmentados. As ruas da cidade eram seu labirinto, e ele, um prisioneiro sem saída. A comida era escassa, o sono, um luxo. Cada refeição era uma batalha, cada noite, uma luta contra o frio e a solidão. Ninguém o via, ninguém se importava. Ele era apenas mais um rosto na multidão, facilmente ignorado por aqueles que tinham suas próprias vidas para viver. Ele era invisível, um fantasma à deriva, em um mar de rostos indiferentes. A cidade, com toda a sua agitação, não tinha lugar para ele. Até que um dia, ele viu Samuel. Um rosto familiar em meio à multidão. Uma lembrança de um tempo antes de tudo desmoronar. A esperança, mesmo que por um breve momento, voltou a brilhar em seus olhos. Samuel, com seus livros e mapas, passava horas mergulhado em seus estudos. Ele era um homem de mistérios, sempre em busca de respostas nas páginas amareladas e nos traços antigos dos mapas. Essa dedicação despertou algo em Big Z, uma curiosidade que ele não conseguia ignorar. Uma faísca de curiosidade, talvez. Ou seria a adoração? Big Z não sabia ao certo, mas sentia-se atraído por Samuel de uma maneira que nunca havia sentido antes. As palavras de Samuel, cheias de mistério e significado oculto, hipnotizavam Big Z. Cada frase parecia carregar um segredo, uma revelação que apenas ele poderia desvendar. Ele se sentava à distância, ouvindo atentamente, absorvendo cada palavra, cada gesto, tentando decifrar o enigma que era Samuel Sigma. Uma estranha amizade nasceu entre os dois, uma conexão silenciosa e profunda. Samuel, em sua solidão, permitia a presença silenciosa de Big Z. Ele não se importava com a companhia, desde que pudesse continuar seus estudos. Mas a mente perturbada de Big Z distorcia tudo. Ele via significados ocultos onde não havia, criando uma realidade paralela em sua mente. O afeto se transformava em obsessão, uma necessidade de estar sempre perto, de ser parte do mundo de Samuel. A admiração em ciúmes doentio.
Big Z não suportava a ideia de Samuel compartilhar seus segredos com mais alguém. Ele desejava a atenção de Samuel. Ansiava por ser o único a quem Samuel confiaria seus pensamentos mais profundos. Queria ser o único a compartilhar seus segredos. A única pessoa que Samuel consideraria digna de sua confiança. E assim, a linha entre amizade e obsessão se tornava cada vez mais tênue. A explosão foi inevitável. Big Z, consumido pela paranoia e pelo ciúme, acusou Samuel de escondê-lo a verdade. As palavras se tornaram gritos, os gestos, violentos. Samuel, pego de surpresa, tentou acalmá-lo, mas a fúria de Big Z era incontrolável. Socos e pontapés foram trocados. O ódio e a loucura contaminaram o ar. Samuel, ferido e assustado, conseguiu se desvencilhar e fugir, deixando para trás o caos que Big Z havia criado. A noite engoliu os dois, cada um mergulhado em seu próprio inferno pessoal. Ainda trêmulo de adrenalina, observei Samuel desaparecer na escuridão. A raiva deu lugar a uma tristeza profunda, um vazio agonizante. O que eu tinha feito? A culpa me corroía por dentro. Cada batida do meu coração ecoava o nome de Samuel. Eu queria me desculpar, implorar por perdão. A noite se arrastou, longa e fria. Eu vaguei pelas ruas desertas, procurando por Samuel, chamando seu nome. Mas só o silêncio respondia. Um silêncio que cortava como uma faca, um prenúncio de algo terrível. Os dias se transformaram em semanas, as semanas em meses. Samuel Sigma havia desaparecido. Engolido pela cidade, diziam uns. Vítima de suas próprias teorias, sussurravam outros. Samuel não podia ter simplesmente sumido. Ele era especial, diferente. Assombrado pela culpa e pela saudade, eu me agarrava à esperança de encontrar Samuel. Colei fotos nas paredes, distribuí panfletos, interroguei moradores de rua. Mas a busca era infrutífera. Samuel havia se tornado um fantasma, uma sombra do passado. A cada dia que passava, a esperança diminuía. Percorria os mesmos lugares, seguia as mesmas pistas, repetindo as mesmas perguntas. Mas a resposta era sempre a mesma. Ninguém tinha visto Samuel. O desespero me consumia, transformando-me em uma casca vazia, assombrada pelo fantasma de meu amigo. Eu me culpava pela briga, pela fúria que me dominara. Se tivesse controlado minha raiva, Samuel ainda estaria aqui. A dor da perda era insuportável, uma ferida aberta que se recusava a cicatrizar. Eu estava perdido em um labirinto de culpa e desespero. A ausência de Samuel criara um vazio em minha alma. Um abismo que ameaçava me engolir por completo. Me isolei do mundo, buscando refúgio em meus pensamentos confusos e dolorosos. As vozes em minha cabeça, antes um murmúrio distante, agora gritavam sem cessar. Eram as palavras de Samuel, distorcidas pela culpa e pela loucura, acusando-me, torturando-me. Eu não conseguia escapar. Estava preso em meu próprio inferno pessoal. Em uma noite fria e chuvosa, sentei-me no mesmo banco onde havia conhecido Samuel. A praça estava deserta, exceto pelo som constante da chuva batendo no chão e o ocasional trovão que iluminava o céu. A cada gota que caía, parecia que o mundo estava chorando comigo, compartilhando minha dor e meu arrependimento. A chuva caía sem piedade, espelhando a tempestade que rugia dentro de mim. Cada trovão parecia ecoar a raiva e a tristeza que eu sentia, como se a natureza estivesse em sintonia com o meu coração partido. Fechei os olhos, lembrando dos momentos que passamos juntos, as risadas, as conversas profundas e os sonhos que compartilhamos. Tudo parecia tão distante agora, como se pertencesse a outra vida, a outra pessoa. Uma lágrima solitária rolou por meu rosto, misturando-se à água da chuva.
Eu sabia a verdade. Samuel estava morto. A realidade era dura e implacável, e não havia como fugir dela. Eu o havia matado com minha fúria, com minha loucura. A culpa me consumia, um peso insuportável que eu carregava a cada dia. Cada lembrança de Samuel era um lembrete cruel do que eu havia feito. Não havia mais esperança, apenas a dor lancinante da perda. A vida parecia vazia, sem propósito, sem cor. A dor era constante, uma presença sombria que nunca me deixava. E assim, me entreguei à minha tristeza, deixando que o remorso me engolisse por completo. Eu havia perdido tudo. A cada dia, a escuridão dentro de mim crescia, sufocando qualquer vestígio de alegria ou esperança. A mim mesmo e ao único amigo que jamais tive. Samuel era mais do que um amigo. Ele era minha âncora, meu confidente. E agora, sem ele, eu estava à deriva, perdido em um mar de arrependimento e tristeza. Eu conhecia o Biggs e ele ficava dando em cima de todos. Sim, o Biggs ficava dando em cima de todos, isso era real. Big dava em cima de todos. Ele ficava dando em cima até de mim pelo Zap Zap. Biggs dava em cima de todos. Eu e Biggs se falávamos, mas ele começou a dar em cima de mim. Eu queria que ele fosse embora. Uma notícia muito triste acaba de chegar. Morreu... Samuel, mais conhecido como Sigma... A gente vai ao vivo agora ao Hospital Albert Einstein, em São Paulo, onde está o repórter Guilherme Pereira. Ele tem mais detalhes. Guilherme. Ele faleceu, como confirmou o Hospital Albert Einstein. A TV Globo se solidariza com a família e com todos os brasileiros por essa perda que é irreparável para o nosso país.